O carro elétrico já é realidade no mercado internacional. São 4 milhões e meio de veículos circulando por aí. Os carros híbridos são a maioria. Eles têm um motor a combustão combinado com um gerador elétrico. Os carros elétricos movidos a bateria já somam aproximadamente 200 mil unidades em todo o mundo. Japão, Estados Unidos e Europa largaram na frente nesta nova corrida tecnológica. Mas o Brasil está fora da disputa. A principal razão para ver tão poucos carros elétricos circulando no Brasil é a elevada carga de impostos que incidem sobre o preço final. 35% de imposto de importação, mais 55% de IPI, mais 13% de PIS/COFINS, mais 12 a 18% de ICMS, dependendo do estado, fazem com que a tributação que incide sobre os carros elétricos possa ultrapassar os 120%. E com isso, o preço médio hoje no Brasil chega a 200 mil reais. Alberto não é um herói, mas ao ser escolhido para guiar o primeiro táxi elétrico de São Paulo, ele virou uma celebridade. Ele é comparado ao motor 1.6. Anda muito bem. Este ano, outros 9 táxis elétricos vão circular pelas ruas da maior cidade do país. Quais as principais diferenças para o carro convencional? Muita, viu? Começando pela emissão zero, realmente é um carro que não emite nenhum tipo de poluente. O que que falta acontecer para que esse mercado se expanda a contento? Eu acho que o principal é a mudança na lei, porque a infraestrutura ela vem automática. Mas quais seriam os impactos de uma frota de carros elétricos sobre a distribuição de energia no Brasil? Pelas contas da USP, se 10% de todos os carros brasileiros fossem elétricos, o consumo de energia para recarregar todas as baterias seria equivalente a quase 3% da energia produzida na hidrelétrica de Itaipu. A Universidade de São Paulo abriga um projeto pioneiro para medir os impactos que os carros elétricos podem causar nas redes de abastecimento. O que já se sabe é o seguinte: em alguns horários vai ser mais difícil de você fornecer energia, como por exemplo o horário de pico. Obviamente, com tarifas diferenciadas, pode-se ter estímulos para usar a recarga dos veículos fora do horário de pico. E a tecnologia dos veículos hoje permite isso, permite você poder ligar o veículo na tomada da sua residência e dormir e carregar durante a noite. A USP também instalou o primeiro posto de recarga rápida do Brasil. Nós acompanhamos um dos motoristas credenciados pela universidade a recarregar seu carro elétrico aqui. Em casa ele leva 6 horas para reabastecer na tomada. Ele prefere a USP. É porque aqui é carga rápida, né? Então em menos de 30 minutos você enche a bateria. É suficiente para andar o dia inteiro. O carro elétrico gasta apenas 3 centavos por quilômetro rodado. 7,5 vezes menos que o motor a gasolina. E pode chegar a 130 km por hora. A primeira coisa que chama a atenção realmente, não tem nenhum ruído. Isso é algo interessante para o motorista e perigoso para o pedestre. No Brasil existe um estudo de modo que seja emitido um barulho mínimo para chamar a atenção dos pedestres. Ele possui um motor elétrico de alto desempenho que proporciona 67 cavalos de potência e tem um conjunto de baterias de 330 volts. Em termos de potência, ele é equivalente a um carro 1.4 aproximadamente. Depois de testar um carro destes, que tal checar o prestígio dos elétricos no país que lidera o ranking mundial? Conta pra gente, Kovalik. Olha, André, as montadoras japonesas apostam que num futuro próximo, os carros elétricos movidos à bateria estarão por toda a parte. O principal entrave é o preço. Um carro elétrico custa no Japão o equivalente a 70 mil reais. Com o incentivo do governo, cai para 53 mil reais. Mesmo assim, mais caro que um carro do mesmo padrão, movido a gasolina, que sai por cerca de 40 mil reais. Olha, aqui também tem táxi elétrico, viu? Tóquio tem 2 pontos, onde só híbridos e elétricos podem parar.
O porta-voz da Associação de Taxistas, Toshihiro Akiyama, diz que o problema é mesmo o preço, mas não faltam passageiros. Os táxis ecológicos têm um selo verde aqui na porta para que sejam facilmente identificados pelos passageiros. Este aqui, por exemplo, é um híbrido e eles têm uma grande vantagem em relação aos táxis tradicionais. Não fazem barulho, a não ser que a gente pegue um daqueles motoristas que adoram puxar um papo, será uma viagem tranquila e silenciosa. O fato de o Brasil não ter ainda linhas de montagem de veículos elétricos à bateria ou política pública para o setor preocupa os especialistas. O estudo mais sério que existe hoje é um estudo que foi conduzido pela União Europeia e que mostra que no ano 2028, portanto daqui a 15 anos, metade da frota que estará circulando nas principais cidades europeias será de carros elétricos. Portanto, não precisamos ir muito longe. Daqui 15 anos apenas, você já vai ter um carro elétrico sobrepujando o carro a combustível.